equipe delegado Matheus Laioli, Paraná contra Mostratos. Pessoal, a gente veio checar uma denúncia aqui em Colombo de um homem que tinha uma égua. Segundo vizinhos, eles viram a égua. A gente viu os ossos ali, né, Arruda? Isso. Duas caixas com muitos ossos. Então, provavelmente, esse animal. E o que não deu para aproveitar, ele queimou. Queimou para assumir com o corpo. Tinha um potrinho na barriga, né, Arruda? Tinha um potrinho, tá ali ainda. Então, um caso terrível aqui. A gente está com toda ela ali na caixa de isopor. Então, um cheiro terrível aqui no local. Pessoal, o cheiro aqui é terrível. Nossa. Então, a gente... Ele desossou o cavalo e queimou. Cena mais cruel que eu já vi. Ele já foi identificado, a gente espera que ele seja punido e que explique o que realmente aconteceu com esse animal.